Morreu o humorista Chico Anísio. Os médicos dele acabam de fazer o anúncio no Hospital Samaritano, no Rio de Janeiro. E a gente vai falar agora, então, com a repórter Mônica Sanches. Mônica. Patrícia, o humorista Chico Anísio chegou a ter duas paradas cardíacas e foi reanimado hoje por volta do meio-dia. Ele tinha sérios problemas pulmonares, foi um fumante por quase a vida toda e também problemas cardíacos, que geraram várias complicações. Alguns familiares, como o irmão dele, Zelito Veliana, e estão aqui no Hospital Samaritano neste momento. Segundo o último boletim médico divulgado ontem à noite, a equipe do Dr. Luiz Alfredo Lamy realizou uma punção torácica para drenagem de grande quantidade de sangue. O paciente recebeu altas doses de remédios para controlar a pressão arterial, mas os médicos não tiveram sucesso. Chico Anísio estava internado desde o dia 22 de dezembro, quando teve uma hemorragia no intestino. Em fevereiro, ele chegou a ter períodos de melhora, ficou lúcido e respirando sem a ajuda de aparelhos, mas piorou no início do mês. Ele deixa 8 filhos e completaria 81 anos de idade no próximo dia 12 de abril, Patrícia. Obrigada, Mônica, pelas suas informações. É uma triste notícia para todos nós. Outras informações sobre a morte de Chico Anísio você terá a qualquer momento e a cobertura completa no Jornal Nacional.